Fala, meu amigo cliente, meu amigo reparador. Seja bem-vindo à oficina do Ed. Estamos aqui no coração de Vila Isabel, 28 de setembro, número 227. De frente para a igreja Nossa Senhora de Lourdes, pista da esquerda. Esse aqui é o Civic 2014 do nosso amigo e cliente André Altieri. O André me mandou uma mensagem falando: Edenir, meu carro está fazendo barulho, cara. Parece que é da correia. Traz que nós vamos analisar. Trouxe. E percebemos que a correia dele já estava no fim da vida. Beleza, substituímos a correia. E parou o barulho. Que barulho, Edenir? Pessoal, barulho do esticador. O tensionador da correia, ele fica chacoalhando quando a correia cede, tá? E a correia que melhor se adapta a esse sistema aí é 2100, 6PK 2100. Mas depois de ter colocado a correia, ainda continuou um grilinho lá. Vira e mexe fazia um grilinho. Eu falei, bom, será que esse esticador está com problema? Será que vamos ter que substituir esse tensionador? Quem já passou por essa novela sabe que esse tensionador custa um rim. E acreditem, ele custava em torno de R$ 1.200. Eu liguei para a Honda ontem e a Honda me falou que ele foi para R$ 2.011. Aí chorou. Aí o André vai tocar fogo no carro. Mas, para nossa alegria, a polia do esticador tem um rolamento 6.203 é a numeração dele. Fernando, desmonta aí, vamos substituir esse rolamento, porque eu acredito que seja só ele. Pô, para a nossa alegria, foi só o rolamento. O carro do nosso amigo está perfeito agora, não tem mais barulho de correia, não tem mais barulho de esticador, mas tem um barulho na caixa de direção. Eu pensei que fosse a bieleta, levantei o carro, conferi, está perfeito. Falei, André, se prepara para chorar na caixa de direção, tá? Porque é a caixa que está fazendo barulho. É defeito crônico de Honda também. Folga na caixa de direção. É isso aí. Você, meu amigo cliente, meu amigo reparador, agradeço pelas indicações. E meu amigo cliente, venha fazer a revisão do seu carro aqui na oficina do Ed, tá bom? Um abraço e até o próximo vídeo.